Foi muito anódico. Cadê o gelo? Para! Não deu certo. Dá um tempo aí. Corrido não achou o ponto. My unfathomable failings. She rises before me, reading me clearly. Empty nest, left breast in the pillow. She can shift, she can sway. Olha a cara do Cristão, fala aí, meu irmão. Ah, está bueno, não tem frio, tá bom. É. E aí, Nené? Venera, tá parecendo o PCC. Você tá com frio aí? Eu não tô com frio. She bends like a willow. Riptide, caught in a fish trap, gift wrapped in my soft self center. Summer sun leaves me as one who can call the winter's winter. Bem protegida. Já é tarde. Temos que voltar. O tempo fechou. Agora é voltar até nas motos e voltar para Chivar. Vou dormir pelo caminho. Ou, se não tiver condições de voltar, vamos ter que. Vamos ter que achar um abrigo aí. Isso aí, galera. Chegamos no ponto máximo do objetivo, que é a tríplice fronteira entre Peru, Chile e Bolívia. O monumento Ito se chama Tripartito. Um obelisco que fica na tríplice fronteira. Vitória. Muitos tombos depois, muita ralação depois, chegamos. Isso aí. Essa placa é homenagem ao Ed. Ideia dele. Colocamos ela aqui. Valeu, Ed. From the cup of love that she's drinking. And I find, given time, I can bend like a willow. Chegamos no Turunco! Agora temos que descer, que já é tarde.